Motos, não quero. Então, olha, eu preciso de uma picareta. Olha, eu tenho aqui, é Irão. Tens Irão? Eu preciso de uma picareta. E não tens em Iraque? Iraque também. Eu preciso de uma picareta, que tenho que compor estas escadas, por amor de Deus. Vai, então queres uma picareta, faz, deixa-te queixar. Eu tenho que ver o que é que se passa, esperem aí, que eu tenho que ver. Aquela linha vermelha está ali a mais. Estas pernas aqui, mano, a subir estas escadas. Ah, é do não mudaste a tecla, não é? Não, sou eu que não tenho consciência de coisa. Desculpem lá o corte, pessoal, já estamos de volta. Ou melhor, eu estou, o resto do pessoal estava aqui na mesma. Eu vou... Onde é que está a minha picareta? Oh, que caralho, esqueci-me da picareta. Oh, boy, eu quero umas escadas melhores, meu. Assim, podem vir mirar, vocês não estão a fazer nada. É, e faço com as mãos, ou inteligente? Olha, estou-me a cagar com o que é que tu fazes. Já me vou chatear eu. Ai, o caralho já. Foda-se, parece ser a minha picareta. Agora vou ter que subir esta bosta toda. Ah, fuck it. Eu havia-vos partir aqui a porcaria da geleira toda e vocês tinham de vir a penantes. A sério? Eu Ei, batuteira do Gamecoiso. Vou fazer aqui duas picaretas de três. Parece a saltar. Porra, moço, realmente. Passaste tipo um peidinho e vais. Olha, fiz um archivo, olha. Picareta. Fizeste um archivo? Yeah. What the fuck is um archivo? Um archivo, não sabes que é um archivo? Ou se bebe água, rapaz. Sabes que é um archivo? Sabes o que é medicamentos para a cabeçola? Nunca saíste à noite, tu? Hã? Nunca saíste à noite? Sei. Prontos. O que é um archivo? Não tem nada a ver com saíste à noite, isso. Então o que é que referiste isso? Sei lá. Mas estamos a troll, este foi de merda, moço. Ai, Esparta, este gajo é troll. Olha, agora põe-se-me aqui a arrebentar as escadas, meu. Não, eu estou a fazer umas escadas, não digo em condições, mas melhores do que o que estavam. Porque isto mete medo ao susto. Se passar aqui um cigano, ele vai outra vez para trás, que ele nem quer descer aqui, não é? Agora dê-lhe para a xenofobia. Já estou a ficar enjoado. Não é xenofobia, é verdade. Achas que os burros que passam aqui... Opa, sei lá, se passam, deixam de passar. Claro que não, a carroça não passa aqui. Achas que o burro vai andar aqui aos saltos? Ah lá, é verdade, falando nisso, quando é que entram os burros no Minecraft? Um ponto já está. Ah. Não tens a ponto. Ai, não. Desculpa. Ora. Onde é que tu viste Iron, meu Alderbone de merda? Era só um. Era só um, diz ele. Não vejaste se não tens no teu inventário Iron. Pessoal, se tenho no meu inventário. Olha, estou quase a perder energia. Sim, não fiz a picareta. O que é que ele está a dizer que eu tenho no meu inventário Iron? Que carga d'água que eu tinha a ter Iron no inventário? Sei lá. Like. Oh, blado, só ambientas, meu. Fuck off. Fuck you. Já estou a perder energia. És tu. Isto é merda tua, de certeza. Eu até podia fazer uma cena melhor, tipo. Ei, olha, ferro. Isto não é ferro, é ouro. Foda-se, o que é isto? Ah, aqui. Mas já achaste ferro, não? Não sei. Um gajo arrachou um bloco. Yep. Oh, eu preciso de ferro. É diamantes. E o que é que se passa lá em cima? Tipo, nós estamos debaixo da terra, mas não temos como ir lá para cima. Temos você não te aconselhava a esta hora do dia. É esta hora do dia, exato. É esta hora do dia. Vamos lá, oh, porquê que esta merda. Oh my god, que incompetente! Porquê que esta merda vem tipo aqui de repente? Tipo, de repente tens de passar aqui por um filler de um bloco para não caíres lá para baixo e depois tens uma escada de dois. É tipo, atrasado mental. Andas mais rápido. Andas mais rápido. Graças, moço. Eu desisti disto. Vou pôr aqui uma cena com água que é muito melhor. Se calhar um lugar para ver. É, mete a água por aí para morrermos todos afogados aqui em baixo. Eu realmente já estou enjoado de andar aqui às voltas. Melhor. Olha, mas porquê? Esta hora do dia o que é que se passa? É por ser meio-dia e o sol está alto? Não, é que este gajo lembrou-se de como é que se diz de passear de noite. E depois vieram para aí 600 aranhas atrás dele. Ui, mas estão aqui já. Pois estão. O problema é esse, é que nós temos a família toda à porta, bem perguntar onde é que está o dinheiro da proteção. Fogo, a sério, mano. As aranhas aqui, ui, elas são bravas ainda por cima. Ah, quer dizer, vocês estão aqui em cima? Olha a gaja. E eu estou a apanhar para aqui cotones. Vem no pescoço! Ah, foste. Cotones, candraleotes, o quê? Não podes partir, essas cenas, tipo, não podes partir, se não partirem logo é porque não estão maduras. Olha, já porque é isto, não? É uma candle nut, é um testículo de vela. Ora.
Pega uma aranha. Estás a rir de que é o Joe? Pega aranha, pega aranha. Olha, um coconut. É, um coconut. Pumba, é morraça. Não me deu o coco? É amendoim de fezes, coconut. Eu vou acabar por morder. Deu. Já morri. Olha, ovo farina. Olha, vou roubar as cenórias. Olha, este gajo anda-me com três picaretas, meu. Aceline, claro, então. Faz teleporte para mim, avó. Sou um homem da pica. Teleporte? Eu tomo-se... Estás todo lagado, moço. Ou? O jogo está todo lagado. Olá? Olá, isso, meu. Não arranjam quem arranja um servidor decente, pois é esta merda. Mas explica-me uma coisa. Eu, como é que eu vou ter agora até ti? Não vou? Teleporta-te, pá. Fogo. Sabes fazer teleportes, não sabes? Ora, TP... Olá, o que é isto? Tem um oi no chat, tem um oi. Está ali, está ali o teu nome. Por que não carregas H e carregas tab? Achas que eu sou do Minecraft para saber todas essas coisas? Oh, vou-me chatear ele, queres ver? Não dá, por acaso até nem dá. Oh, moço, tu acho que espera aí. TP Wolf Ball Hybrid. Vrão! Morre! Olha para... Por acaso até nem deu. Queres as tuas ferramentas? Toma, leva só esta, só para fazer a treta. Cabronistas! E agora? Agora faz isso. Estou a apanhar coisas. Ei, estou cheio da fome, meu. Vamos fazer uma farm, senão isto nunca mais. Estou cheio de fome. Vamos fazer uma farm. Oh, lá! Anda cá, o sócio. Estou todo largado, meu. Vou dar uma outra vez com coisa. Sai e faz reconnect. Olha o porco. Porco! Porco! Olha o gajo aqui. Já não lembro onde é que é a casa. É lá. Olha o homem no ar. Grande gruta! Uta. Onde é que vocês estão? Eu estou debaixo da terra. É grande merda, foi só cola. Isto fica muito lag. Vamos. Mas o que é que és, meu? Eu tenho uma net de 4 megas, meu. E não estou a falar do upload. Sério. Maravilha. Yeah. Será que eu vou conseguir fazer lives? Vocês convidam um youtuber com a minha qualidade. Realmente, meu. Temos que ter arranjado um gajo com melhor qualidade. Com um servidor onde os porcos desaparecem num sítio e aparecem noutro. Oh, meu amigo, chama-se isso política, my friend. Fogo, meu. São tipo. Não são porcos, são teleporcos. Spider Pig. São teleporcos, não são porcos, são teleporcos. Bacon na velocidade da luz. Onde é que está? Eu virei-me para um porco e disse: ele vou-me teleporcar. What the fuck? A sério, desapareceu simplesmente. Tipo. Teleporcar. What the fuck? Isso é abacate. Não, é a mesma coisa. Uvas. Será que dá para fazer vinho? Olá. Ora, não comam as frutas das árvores que é para criarmos saplings. Yeah. Para criar aqui, é? Para fazermos árvores de fruta, pá. Olha, só uma pergunta. Depois como é que a gente dá com a gruta outra vez? Eu sei onde é que ela é. Estou a morrer à fome. Quem é que tem aqui cenas? Eu já morri à fome. Oh, eu acho que a gruta que era para aqui, meu. Eu vou tentar dar com ela, ok? Bem, ó pessoal. Quanto tempo é que passou desde a gente começou a gravar? Já nem sei. Não sei, mas... Queres que eu conte? Opa, eu vou me despedir por aqui, pessoal. Até ao próximo episódio. Já. Espero já, que tenham gostado. Para mim que sim. Fiquem bem. Até a próxima. Tchau aí. Tchau. Um abraço. Tchau.